Meu nome é Kleber Koik, eu sou faixa marrom, treino na Bonsai e hoje eu treino no Japão, vivo no Japão. Eu tenho um jogo muito, acho que, pra frente, eu gosto de lutar pra pegar. Não ligo muito pra ponto, tomar ponto não, acho que eu cresço muito no meio da luta ali. E acho que meu jiu-jitsu é um jiu-jitsu pra frente. É um jiu-jitsu que é feito de finalizações. Pra mim isso é muito bom, como eu falei, acho que meu jiu-jitsu é um jiu-jitsu pra frente, onde eu vou ter 15 minutos. Eu vou ter oportunidade de finalização e para mim é melhor, eu sempre procuro isso. Então para mim eu gostei muito, acho muito interessante. Essa é uma boa experiência. Sei que tem muitos caras duros, esses oito caras que estão aí são caras duros. Mas eu tô aqui pra lutar qualquer um e tô disposto a ganhar e vou buscar o tempo inteiro a finalização e com certeza eu pretendo sair campeão. Primeiro eu agradeço a oportunidade que o evento tá me dando, a minha equipe, a meus familiares, a Deus, acima de tudo, e aos meus patrocinadores, que acreditam e sempre me dão uma força, tá certo? E se Deus quiser, eu vou dar o meu melhor e vou sair campeão.